senta que rebola. Senta, senta que rebola. Três opções, hein? Na primeira opção, senta, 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 senta. Na segunda opção, clica, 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 clica. E a terceira, tu rebola. E a terceira, tu rebola. E a terceira, rebola, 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 rebola. Na primeira opção, você senta, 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 senta. Na segunda opção, clica, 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 clica. E a terceira, tu rebola. E a terceira, tu rebola. E a terceira, rebola, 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 rebola. Na primeira opção, você senta, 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 senta. Na segunda opção, clica, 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 clica. E a terceira, tu rebola. E a terceira, tu rebola. E a terceira, rebola, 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 rebola. Senta, senta, que rebola. Rebola, rebola, rebola. Senta, senta, que rebola. Três opções, vem. Senta, senta, que rebola. Rebola, rebola, rebola. Senta, senta, que rebola. Joga as duas, mostra a filha e